Fala galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo para vocês no canal. Quem fala aqui é Juninho Prime 9 e hoje eu vou fazer um vídeo para vocês. Olha quem chegou! Olha quem chegou! Olha quem chegou! Vou fazer esse vídeo topzona para vocês. Vou mostrar para vocês quem chegou aí na casa. Ele chegou faz um dia porque tava sem internet em casa. A internet tinha bugado, né, galera? Entendeu? Ela tinha bugado a internet, ó. E olha quem chegou. Cadê o cara? Chega aí, ô desconhecido. Vocês vão saber. Quem é antigo do canal sabe quem chegou. Espera ele aí. Ô desconhecido, chega aí. Olha quem chegou. Não, olha quem chegou, galera. Quem que conhece ele, comenta aí. Olha quem chegou, mano. Ei, João, quanto tempo, cara? Não, quanto tempo dos inscritos, né? Pra mim, tu tá aí desde domingo. Né? Olha quem tá aí, cara. Olha quem tá aí. Ai, tica, tá, pode imitar, ó. Que não, hoje não faz fora de vídeo, né, João? Que tipo de vídeo? Tá trancando a puta o telefone. Que tipo de vídeo nós vamos fazer? Não sei. Guerra. De zumbi. É, um monte de vídeo. Ô, galera, vai ter o segundo episódio da série de zumbi. Em breve agora. O primeiro bateu 40 likes e quase 5 visualizações. E faz uma semana já que eu postei. Então, galera, vou deixar o vídeo por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. É, bora 1.600 inscritos, é nóis. E o que tu vai fazer aí? Tchau, galera. Falou.